Tratado da verdadeira devoção à Santíssima Virgem. Por São Luís Maria Grignon de Montfort. Parágrafo 74. O que digo absolutamente de Jesus Cristo, digo também da Virgem Maria. Pois Jesus Cristo, escolhendo-a para sua companheira inseparável na vida, na morte, na glória, em seu poder no céu e na terra, deu-lhe pela graça, relativamente à sua majestade, os mesmos direitos e privilégios que ele possui por natureza. Tudo que convém a Deus pela natureza, convém a Maria pela graça, dizem os santos. Assim, conforme este ensinamento, pois que ambos têm a mesma vontade e o mesmo poder, têm também os mesmos súditos, servos e escravos.